Nós vamos precisar de 16 folhas de EVA marrom. Para o fogo, eu vou usar papel celofane nas cores vermelha, laranja e amarela. Vamos começar fazendo os troncos. Com a folha de EVA marrom, vamos enrolar o EVA e colar com cola quente nas pontas. Desse jeito. Vamos fazer isso com todas as folhas. Depois, vamos pegar 4 rolos e organizá-los dessa forma. 2 rolos paralelos e os outros 2 por cima. Em seguida, vamos colocar pingos de cola quente para unir os rolos. Vamos fazer com todos os rolos e colar um por cima do outro. Após colocar todos os rolos, o tronco da fogueira estará pronto. Para o fogo, vamos pegar primeiro a folha de celofane vermelha e colocar ela dentro da fogueira. Eu coloquei um pisca-pisca vermelho para destacar a fogueira, mas ele é opcional. Em seguida, eu coloquei a folha de celofane laranja. Como é o fogo, não tem necessidade de ficar arrumadinho. E por último, coloquei o celofane amarelo. Depois disso, sua fogueira estará pronta.